elegância, esportividade e estilo. Esses são os adjetivos que melhor definem o Chevrolet Cruze Sport 6. Um carro que chega para definir novos parâmetros de equipamentos, sofisticação e conforto. Não se trata apenas da versão hatch do veículo de passeio mais vendido da Chevrolet no mundo. O Cruze Sport 6 tem linhas que transpiram esportividade e elegância, culminando em um modelo com personalidade própria. O elemento de maior destaque no design do Sport 6 é a linha do teto arqueada, que se estende desde o para-brisa até os pilares traseiros. Junto com a traseira mais curta e belas lanternas, esta linha se traduz em esportividade. Contribui também para o forte impacto visual a simplicidade do design exterior, livre de artifícios. Com uma atmosfera envolvente, o habitáculo de 5 lugares do Sport 6 caracteriza-se pelas linhas harmoniosas e fluidas e pela aplicação de materiais texturizados e suaves ao toque. Trata-se de uma execução refinada que traz novos níveis de acabamento, conforto e qualidade para o segmento dos hatches médios. O Chevrolet Cruze Sport 6 será vendido em duas versões, LT e LTZ. Os dois níveis de acabamento oferecem um interior em preto e versões com câmbio manual ou automático de 6 velocidades. A lista de itens de série é extensa. A versão LT oferece ar-condicionado com sistema AQS, airbags duplo e lateral, controle de tração e de estabilidade, ABS com EBD, rodas aro 17, computador de bordo, direção e trio elétrico, volante com comandos do rádio e piloto automático, entre outros itens. A versão LTZ oferece tudo o que a LT tem mais. Bancos de couro, teto solar, airbag de cortina, sensor crepuscular de estacionamento, acionamento do motor com botão Start-Stop, GPS com tela de 7 polegadas e sistema de som premium. Assim como o sedã, o Sport 6 é equipado com motor 1.8 Ecotec 6 e duas opções de câmbio, manual e automático de 6 marchas. O novíssimo Ecotec 6 reúne o que há de mais sofisticado em termos de engenharia e tecnologia. Seu cabeçote de alumínio conta com duplo comando de válvulas continuamente variável, coletor de admissão variável. Além disso, o motor tem bielas forjadas e cárter em alumínio estrutural e um novo sistema de gerenciamento do motor. Graças a estas tecnologias, o 1.8 Ecotec 6 possui 144 cavalos com etanol e 140 com gasolina. O torque, com etanol, é de 18,9 kgfm e com gasolina é de 17,8. Vale ressaltar que 90% destes valores já estão disponíveis a 2.200 RPM. O novo Sport 6 chega ao mercado no início de abril, nos quase 600 pontos de vendas, serviços e assistência técnica da General Motors do Brasil, com garantia de 3 anos sem limite de quilometragem. Chevrolet Cruze Sport 6. Esportividade para quem pensa grande.